A Igreja Católica na Diocese de Imperatriz te convida a um ato de solidariedade. Traga a sua doação na Catedral de Fátima neste sábado e receba uma bênção especial do nosso bispo Dom Wilson Basso. Sábado, drive-thru da solidariedade, das 8 às 4 da tarde, aqui em frente à Catedral de Fátima. Traga alimentos e brinquedos e nos ajude a fazer o bem. Por um Natal sem fome, neste sábado, aqui na Catedral de Fátima. Muito boa noite, sejam todos bem-vindos a mais uma live, a mais um ano em que nós estamos juntos para celebrar a Noite da Família Católica, pátio da Igreja Santa Teresa, e essa noite será uma noite de louvor, gratidão e agradecimento ao nosso Deus. Obrigado a você que já está acessando, a você que já está participando conosco, a você que está em sua casa e quiser vir participar aqui pessoalmente. Os portões da igreja estão abertos. Venha louvar o nome do nosso Deus nessa noite especial. Noite da família católica. Noite da gente se juntar nesse grande momento em que a gente se reúne para celebrar mais um dia, mais um ano, e que o Senhor nos permite estar juntos para celebrar a Noite da Família Católica. E a gente vai convidar alguém muito especial, né? Que todo ano se empenha, que todo ano se dedica para realizar esse evento. A história da humanidade, ela é contada antes e depois de Cristo, até por aqueles que não creem, antes e depois de Cristo. E a história de muitos de nós também é contada antes e depois de Cristo. Um homem velho antes de Cristo, a partir desse conhecimento, dessa intimidade com o Senhor. O Senhor vai nos moldando, nos modelando e nos tornando um homem novo, segundo a sua palavra. Então, nessa noite, nós vamos convidar Marcos Mariano, que viveu toda a sua fase de cantor secular, mas a partir de uma experiência com o nosso Senhor Jesus Cristo, o Espírito Santo começa a agir e lapidar e transformar em um novo homem que agora usa o seu dom, usa a sua voz para louvar e bendizer o nome do nosso Deus. Marcos Mariano. Paz e bem a todos. Boa noite. Boa noite, Pedro. Boa noite, banda. Boa noite. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a todos vocês que estão sintonizando agora conosco. Graças a Deus, estamos aqui para louvar o Senhor, agradecer o Senhor pela vida, pelo dom da vida. Sejam todos bem-vindos. Fiquem conosco. Fiquem conosco. A partir de agora, você pode doar seu alimento, você pode estar pelo Pix daí, né? Daqui a pouco está passando na tela aí o Pix para você colaborar de onde estiver, mas fique conosco, a partir de agora, esse show já vai fazer o 7º ano, tem esse fim social de arrecadação de alimento. Nesse momento eu quero agradecer com muito carinho, primeiro, Deus sobre todas as coisas, que com todo o seu amor me fez esse servo. E o mais pecador se faz humilde no caminho do Senhor. Quero dedicar essa live a umas pessoas muito especiais, que eu não poderia deixar de falar e de agradecer. Inicialmente, quero dedicar as orações através da canção à minha tia Guilhermina. Minha tia Guilhermina querida, irmã do meu pai, da minha mãe, aliás, irmã da minha mãe, irmã da minha mãe. E meu tio Cândido, melhor amigo do meu pai.
aos dois patriarcas que estão conosco, minha tia Guilhermina, meu tio Cândido. Estas orações através da canção é dedicada a vocês. Obrigado pelo ensinamento que nos deu. Vocês representam toda uma geração que ainda está, que nos trouxe a esse mundo. Quero agradecer também meus irmãos, minha família, que se faz presente, e especialmente também Carlos Henrique Maciel, lá no Marabá, do Pará, uma pessoa muito querida, muito especial para mim. Meu segundo pai, meu melhor amigo, um grande irmão, mais uma grande pessoa que eu tenho no meu coração. Carlos Henrique, muito obrigado pelo seu carinho, seu amor. E todos vocês que se fazem presente, vamos louvar ao Senhor juntos, cantando e orando através da canção. Fiquem conosco, vamos celebrar através da canção. Quanto tempo longe do Senhor eu andei sem me buscar. Nada no mundo vai me impedir, meu Jesus, de te encontrar. Quantas coisas nesse mundo então tentam me ganhar. Muitas vezes elas eu quero, mas logo me desespero. Sem Jesus não posso ficar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Sei que muitas vezes eu nem na igreja quis entrar, mas agora eu me encontrei e com Jesus vou caminhar. Para mim não adianta mais as coisas do mundo sem ter Deus. Muitas vezes elas eu quero, mas logo me desespero. Sem Jesus não posso ficar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Mas no dia em que eu fico sem rezar, eu vou te contar o quanto é ruim. Distante de Cristo, eu não vou mais ficar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Eu te amo, Cristo, eu amo, eu te amo, meu Jesus. Para mim não adianta mais as coisas do mundo sem ter Deus. Muitas vezes elas eu quero, mas logo me desespero. Sem Jesus não posso ficar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Mas no dia em que eu fico sem rezar, eu vou te contar o quanto é ruim. Distante de Cristo, eu não vou mais ficar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Eu te amo, Cristo, eu amo, eu te amo,
meu Jesus, eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus, eu te amo, Cristo, eu amo, eu te amo, meu Jesus. Eu e vocês aí em casa, cantem comigo. Eu te amo, eu quero ver vocês, cantem, louvem ao Senhor. Eu te amo, meu Jesus. Cantem conosco, rezem conosco. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Vamos junto. Eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Oh! Eu te amo, Cristo, eu amo, eu te amo, meu Jesus. Aplaudir a Jesus. Deus seja louvado. Gente, ao vivo, para enquadrar, né, meu maestro? Ei, que coisa bela, que legal. É assim, ao vivo, gente, tudo é assim, né? Deixa eu dizer a vocês que estão nos assistindo agora, nesse momento, está conosco, a alegria de fazer esse evento, porque a gente sabe, eu sou muito feliz de ter recebido de Dom Gilberto, na época, nosso bispo diocesano, passou por Dom Francisco, agora Dom Wilson, me otorgar essa missão de servir ao Senhor através dos irmãos, servir à igreja, e a gente já consegue bastante alimento. Você que está aí nos assistindo nesse momento e quer doar, quer servir a igreja, servir o próximo, doe, façam isso, se estão fazendo bem, se você servir ao próximo, está servindo a Deus. O que adianta dizer que ama o Senhor, se eu não amo o meu próximo, se eu não sirvo ao meu próximo? Vamos colaborar, o Pix está aí, você pode, onde estiver, doar pelo Pix, que está aparecendo aí na sua tela. Posso até dizer aqui o número, 99, que é o código aqui da região, 99-9151-1718. 99-9151-1718. Você colabora, compra a cesta ou de onde você estiver, pode enviar que a gente aqui vai fazer essas compras e levar ao povo aonde a igreja tanto precisa. Jesus caminhava com seus apóstolos e dizia a ele: muitas coisas ainda tenho a dizer-vos, mas vocês não poderão compreender agora. Quando vier o Paráclito, o Espírito da Verdade, ensinará toda a verdade. Eu rogarei ao Pai, ele vos dará outro Paráclito, defensor, para que fique eternamente convosco. É o Espírito Santo que o mundo não pode receber, porque não o vê, não o conhece. Mas vós o conheceis, porque permanecerá convosco e estará em vós. Digo-vos essas coisas enquanto estou convosco, mas o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, ensinará todas as coisas e recordará tudo que vos tenho dito. Pois não falarão por si, mas o Espírito Santo falará em vós. É interessante, quando eu contemplo essas passagens, eu compreendo o que é santidade na carne. Por que a Igreja Católica tanto venera seus santos? Pois foi santificada a carne dos apóstolos. Eles fugiram todos quando viviam na carne e deixaram ele sozinho na cruz. Ficou alguns por ali com ele. Mas quando veio o Paráclito, que transformou todos eles. É interessante compreender essas coisas, porque ele disse, ele permanecerá convosco.
é Ele que falará em vós. Alguns dias depois, estava todo reunido no mesmo lugar, de repente veio um ruído, um soprasse um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. E apareceu uma espécie de língua de fogo que se repousou sobre cada um deles. Ficaram todos cheios do Espírito Santo, começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito concedia que falassem. Quero convidar a você que está em casa, vocês que estão aqui presentes, a pensar um pouco nesta ação santífica do Consolador, daquele que permanece conosco para todo sempre. Peça a Ele, se você está em casa, entre em oração nesse momento, através da canção conosco, dessa ação do Espírito Santo no homem. Vamos pedir ao Senhor que nos dê sabedoria e entendimento, e que o Espírito Santo venha conduzir esta humanidade que está tão carente, tão necessitada, nesses tempos de pandemia. Vinde, Espírito Santo do Senhor, nos aliviar, nos trazer santidade. Preencha-nos convosco, Senhor. Conduza a tua igreja para o teu reino. Peçamos em oração. Vinde, vinde, Espírito Santo. Vinde, Senhor Deus. Derrama fogo do céu sobre todos nós. Fogo Santo do céu. Celebre conosco. Jesus, eis-me aqui para te pedir. Jesus, para te pedir. Jesus, eis-me aqui para te pedir. Jesus, para te pedir. Envia sobre nós teu fogo de amor. Clamamos a voz, vem o Consolador. Envia sobre nós teu fogo de amor. Clamamos a voz, vem o Consolador. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Vem, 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 Espírito Santo. Vem, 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 Santificador. Vem, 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 inunda minha alma. Vem, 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 me enche de amor. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Nossos seminaristas, futuros padres. Envia sobre nós teu fogo de amor. Clamamos a voz, vem o Consolador. Envia sobre nós
teu fogo de amor. Clamamos a voz, venha o consolador. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Vem, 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 Espírito Santo. Vem, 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 Santificador. Vem, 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 inunda minha alma. Vem, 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 me enche de amor. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Quero eles, quero o povo que está em casa. Cante conosco. Assim. Olha o back. Quero que você levante sobre sua cabeça e contemple essas palavras, dizendo assim: faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo. De novo, cantem back conosco. Vamos nós. Faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo. Você que está em casa orando conosco, levante as mãos sobre quem você quer abençoar. Quem mais precisa, peça sobre ele, sobre você. Celebre conosco essa unção do Espírito Santo. O Senhor conhece seu coração. Faz que desça fogo junto conosco. Faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo. A banda! Faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo, faz que desça fogo no céu. Faz que desça fogo no céu, faz que desça fogo no céu, faz que desça fogo do céu, faz que desça fogo do céu. Vamos aplaudir ao Espírito Santo do Senhor. Deus seja louvado. Agora há pouco recebi uma ligação tão especial. Fiquei tão feliz. Estava subindo as escadas. De repente meu telefone toca. Nosso bispo tão querido, Dom Wilson, desejando-nos uma boa noite, uma boa apresentação. Talvez daqui a pouco esteja conosco aqui. Está na estrada, está longe, está celebrando. Mas mandou a gente ir aqui louvando ao Senhor através da canção. Que daqui a pouco teremos a bênção do nosso bispo diocesano, nosso gaúcho, né? Nosso Dom Wilson, que chegou na nossa, no nosso meio e nos conduz ao aprisco seguro, com esse jeito pastoril dele tão belo de conduzir a Igreja do Senhor. Quero registrar a presença do Padre Genésio. Muito obrigado, Padre Genésio. Daqui a pouco, nosso pároco tão querido vai estar aqui com a gente. Padre Edmar, é um dos padres que eu costumo dizer, um homem zeloso pela Igreja. Padre Edmar, está... Padre Edmar? Está aqui nosso pároco querido. Vamos aplaudir Padre Edmar, que nos recebe com
com todo o seu amor, seu cuidado de pai, de amigo, nosso sacerdote, nosso padre tão querido. Aonde ele passa, deixa sua marca. Já vi ele em várias paróquias e um padre muito trabalhador. Muito obrigado, padre Edmar, pelo seu ministério. A todos vocês. Vocês dois estão sempre caminhando junto e trabalhando junto. Dois padres queridos da nossa igreja. Tem uma canção minha que, quando eu compus, essa canção começou a se tornar muito conhecida no seio da família. Porque a igreja doméstica é a igreja familiar. Quando, na época, Dom Gilberto viu essa canção, disse: essa música é uma música que a igreja fala muito no social. Leve essa música às comunidades. E me introduziu no seio dos padres. E todos me receberam nas suas casas paroquiais. Inclusive, esses dois que estão aqui presentes me receberam quando estavam em outras comunidades. E eu tive a alegria de cantar na igreja que eles estavam presidindo esta canção. E essa canção hoje é uma das mais conhecidas na Diocese de Imperatriz, porque ela fala aquilo que a família ensina, que a igreja ensina no social: a família. Você, pai, mãe, sabe que está tão difícil hoje ensinar o seu filho, conversar com o seu filho, pois o Estado, às vezes, interfere na família. Tantos problemas que tem um pai hoje para educar o seu filho. E essa canção fala muito o que eu aprendi com meus pais, Aurélio e Mariana, que nos ensinaram tão bem como caminhar, como ser um homem de família. Hoje recebo meus irmãos aqui presentes. Nós estamos em 5 ou 6. Que alegria poder receber meus irmãos aqui e celebrar com vocês, orar com vocês, com todos vocês que agora estão nos assistindo. Muito obrigado pela presença de vocês. Celebramos a família. Há um bom tempo atrás aprendi com meus pais. Hoje falo com meus filhos de valores, de moral. Quanto mais o tempo passa, mais família se desfazem. O pai não conversa com os filhos e a mãe não liga mais. O pai perdeu a autoridade e a mãe só quer saber das novelas. E cada um vai pro seu lado, livres pro mundo. Os filhos livres na internet, o pai com 2, 3 amantes. A mãe sabe tudo das novelas e tão pouco dos seus filhos. Famílias, famílias tão sagradas pra Deus Pai. Ele em Jesus se fez homem, ama a família. Famílias que hoje já não oram mais. Os pais não sabem dos filhos, os filhos não sabem dos pais. Famílias tão sagradas pra Deus Pai. Hoje é pai matando filhos, é filho matando os pais. Famílias que hoje já não moram mais. Papai ensina teus filhos bons valores e amar a Deus Pai. Oh. O pai perdeu a autoridade
E a mãe só quer saber das novelas. E cada um vai pro seu lado, livres pro mundo. Os filhos livres na internet, o pai com duas, três amantes. A mãe sabe tudo das novelas e tampouco dos seus filhos. Sagrada pra Deus Pai, Ele em Jesus se fez homem, ama a família. Famílias que hoje já não oram mais, os pais não sabem dos filhos, os filhos não sabem dos pais. Famílias tão sagradas pra Deus Pai, hoje é pai matando filhos, é filho matando os pais. Famílias que hoje já não moram mais, papai ensina teus filhos com os valores e amar a Deus Pai. Mamãe ensina teus filhos bons valores e amar a Deus Pai. Vamos aplaudir a família. Deus seja louvado. Celebramos a olha essa voz maravilhosa que eu ouvi. Dom Wilson, sejam bem-vindos, Dom Wilson. Vamos aplaudir nosso bispo diocesano. Muito obrigado, Dom Wilson. Quando o bispo chega, o que é que você diz? Seja bem-vindo, meu bispo. Venha com nossos padres. Se faça presente aqui, nos dê a bênção do bispo junto com meus padres. Quero todos eles aqui, por ali, meu bispo. Tão querido, Padre Edmar, Padre Genésio. Dom Wilson Basso, bispo da Diocese Imperatriz, com a palavra ao povo, ao seu povo. Meu bispo vai tocar. Que bênção, que maravilha! Ele vai tocar pra gente. Que alegria, gente. Olha aí. O microfone é todo seu, meu grande bispo e músico. Aplausos. Boa noite. Boa noite. Eu estava lá na comunidade Baquita, da paróquia Nossa Senhora das Dores. Liguei para Marco Mariano, dizendo: ó, tô aqui, mas depois da missa eu vou. E eu vim para cantar uma música, só um refrão, em homenagem à nossa mãezinha querida. Tá bom? Pode ser? Santa Mãe Maria, nesta travessia, cumpra-nos teu manto, torne ali. Guarda nossa vida, Mãe Aparecida, Santa Padroeira do Brasil. Eu vou parar por aqui, porque senão eu vou emendar algumas, né? Aí o pessoal vai ficar aqui, né? Mas nós vamos fazer, o William já me informou, vamos fazer uma live. Esse ano não dá live de Natal, mas nós vamos fazer ainda. Tá bom? Tá bom? Vocês querem trabalhar? Então vamos lá. O Senhor me chamou e me disse: vem, meu filho, eu preciso de ti. O Senhor me chamou e me disse: vem, meu filho, eu preciso de ti. Vai trabalhar, povo de Deus, vai trabalhar. Vai trabalhar.
grande, poucos operários chegaram lá. O meu campo é grande, poucos operários chegaram lá. Vai trabalhar. Meu pai te chama porque te ama. Meu pai te chama e te espera lá. Meu pai te chama porque te ama. Meu pai te chama e te espera lá. Vai trabalhar. Bom, eu não ia contar, mas eu conto. Conta. Hoje eu sentei na cadeira de um dentista, que por acaso me emprestou a guitarra aqui. Saí às 4 da tarde de lá, ainda fui celebrar lá e estou aqui. Não dá para acreditar, né? Mas é a graça de Deus mesmo. E essa graça eu quero invocar sobre todos vocês. Aqui junto com o padre Genésio, padre Edmar, eu dou a bênção junto com eles para pedir a bênção de Deus sobre as famílias, especialmente a bênção sobre todos os pequenos e os pobres. A gente anda pelas comunidades, os bairros, né? Aí falta, não tem asfalto, não é, é uma vida dura, sofrida de nosso povo. A nossa bênção se espalha e queria convocar vocês amanhã. Esse final de semana, o grande dia D do Por um Natal Sem Fome, nós vamos fazer amanhã, de manhã de tarde, o drive-thru da solidariedade, aqui na Igreja de Fátima. Venha, traga alimentos, traga brinquedos, ou se não, vem só para ganhar a bênção do bispo, mas venha e sejamos solidários. Vocês querem dar a palavrinha, depois eu dou a bênção? Quer dar uma palavrinha? Agradecer a presença do nosso bispo, né? Agradecer a cada um de vocês que estiveram e estão aqui presentes, que estão nos acompanhando pela live. Agradecer ao Marcos Mariano por escolher esse espaço, né, para estar conosco, esse empenho todo. Passou o dia todo trabalhando, desde as 7 da manhã aqui, para que esse momento pudesse acontecer, e com muito carinho. Vocês veem que ele vem aqui com muito carinho, com muita atenção a cada um de vocês. Faz porque gosta de servir, uma forma que ele encontrou de servir a igreja. E a gente fica sempre feliz em poder também contribuir e ajudar para que esse momento aconteça. Então, parabéns a cada um de vocês. Contribuam, façam vossa doação para que esse gesto de caridade possa chegar a tantas outras pessoas que necessitam, e que o Marcos Mariano já faz um trabalho. Vez quando ele passa aqui com um carrinho cheio de coisa, discretamente, para levar as pessoas. Então, esse é o momento que ele pode arrecadar um pouco mais, né, de cestas básicas para levar as pessoas. Então, parabéns a você que já está contribuindo e continue contribuindo um pouco mais. Obrigado. A festa da família é a festa do povo de Imperatriz. É o povo, é a festa da Igreja Católica. Como é bom celebrar a vida. Como é bom celebrar para as famílias. Vamos louvar e agradecer a Deus. Diz quem canta, ora duas vezes. Como seria bom se não fosse tempo de pandemia, a família está aqui conosco nesta noite, na presença de Santa Teresa, louvando e agradecendo a Deus. Mas você que está em casa, nós vamos neste momento receber a bênção do nosso bispo. Então, a todos vocês, de fato, a nossa bênção. E aprendamos a viver no caminho de Deus, a sermos famílias abençoadas por Deus e nos lembrando sempre de estender a mão a quem precisa. Que o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Agradeça sobre todo este projeto, Marcos Mariano, e todos os que nos acompanham. A bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Refrão da família. Olha, o bispo pediu o refrão da família. Vamos juntos. Oh! Família,
empolgação do bispo estar aqui. Famílias tão sagradas para Deus Pai, Ele em Jesus se fez homem. Ama a família. Famílias que hoje já não oram mais, os pais não sabem dos filhos, os filhos não sabem dos pais. Famílias tão sagrada pra Deus Pai, hoje é pai matando filhos, é filho matando os pais. Cantem conosco, celebrem. Famílias que hoje já não oram mais, papai ensina teus filhos bons valores e amar a Deus Pai. Mamãe ensina teus filhos bons valores e amar a Deus Pai. A Deus Pai. Aplauda a família. Obrigado. Além. É a nossa noite da família católica. Olha, você que está acessando aí, já pode também enviar via WhatsApp para os seus amigos, para os seus grupos que você participa, tá bom? Para a gente aumentar aí o número de pessoas que estão participando conosco da live da Família Católica, Noite da Família Católica 2021. Se ainda não colaborou, olha aí, está na sua telinha aí, 99-9151-1718. Agradecendo também Alto Giro, 1000 volts, motor diesel, Uromais, Reslumbre, Vidrolar, Ponto Elétrico, Sebraque, Casa das Napas, Suprema, Brisa Brindes, Hidráulica, São Francisco, Laboratório Antonioli, Cantinho do Bebê, Casa dos Filtros, Magazine Teixeira, Fórmula, Ótica Maia, Livraria Nossa Senhora de Fátima, Prefeitura de Imperatriz, através da Fundação Cultural, também Ótica Monteiro, colaborando nessa live, nessa noite especial, e que a gente teve a presença aqui do nosso bispo, né? Os nossos sacerdotes aqui abençoando. E que alegria a gente poder estar juntos para louvar, bendizer e agradecer o nome do nosso Deus. É final de ano chegando, é noite de gratidão, de agradecer mesmo de todo o coração a tudo aquilo que Deus tem feito na nossa vida durante todo esse ano. Nós que enfrentamos muitas coisas, desde o início da pandemia até aqui, mas nós estamos aqui para louvar, bendizer e agradecer ao nome do nosso Deus. Que sejamos jubilosos nessa noite e que sejamos também aqueles que vão colaborar com alegria, tá bom? Amanhã, você já está sabendo, a drive-thru, né? Amanhã você passa lá na porta da Catedral de Fátima para receber a bênção e também deixar uma bênção. E também deixar uma ajuda, deixar uma colaboração. O pouquinho de cada um é que vai fazer o muito de todos. Então a gente, cada um dá um pouquinho, depois a gente tem uma montanha de doações para ajudar aqueles que tanto precisam. Não é isso, Marcos? Obrigado, meu amigo Pedro, sempre colaborando conosco. Pedro é a voz da igreja. Pedro apresenta Corpus Christi, apresentador oficial. Pedro, a voz que apresenta o rádio, Marco Aurélio, grande Marco Aurélio. Quero abraçar nossos cantores católicos. Todos fazem a bela canção da Diocese Imperatriz. Eu quero registrar nesse momento e agradecer nossos patrocinadores, aqueles que fazem, nos proporcionam fazer esse evento. Aqueles que estão desde o início desse projeto, amigos que acreditaram, né, e que servem a igreja, servem o povo. Quero agradecer assim, com muito carinho ao João Lira, da Alto Giro, motor, né? 1000 volts e motor diesel. Ao João Lira, meu amigo particular, um amigo tão querido, que quando a gente chega ele recebe com tanto carinho. Né? Doutor Carlelto. Doutor Carlelto é o médico da família, né? Conduz, cuida de todos os irmãos, doutor Carlelto. Na Oromais, um grande médico, amigo nosso, e também está colaborando conosco. Esse ano, com alimentos,
o João Lira com alimentos. Todos os meus colaboradores esse ano também estão doando alimento. Que alegria poder receber mais um apoio nesse sentido. O doutor Eduardo, com a doutora Fernanda, na Relumbre. O doutor Eduardo chegou aqui com a Relumbre e está modificando, né, o tratamento médico dos dentes. Está botando meus dentes agora, a Relumbre. Que coisa bela. Estamos aqui também, vamos registrar a presença. Olha, um dos maiores cirurgião dentista de Imperatriz, doutor André. Colaborando. Um dos também, grandes, né, guitarristas. Estou apresentando o doutor André aqui. Que o bispo disse, pegou a guitarra do doutor André e sabe que é um dos grandes cirurgião dentista aqui, uma grande clínica, doutor André, um jovem, uma grande estrutura, uma grande clínica, grande mesmo. O Armando, meu amigo Armando, meu abraço, meu querido, sei que você está nos assistindo, obrigado pelo teu apoio, Armando, da Vidrolar, Ponto Eletro, a Bruna, o Bruno e a Patrícia, lá do SEBRAC. Eita, obrigado, Bruno, obrigado, Patrícia. Sabe que eu admiro muito vocês. A Karine, da Casa das Napas. Obrigado, Karine. Obrigado, minha amiga, por esse apoio. Dona Maria Conceição, lá da Suprema, que nos recebe todos os anos, dando esse apoio conosco. A Brisa. Oh. Solange. Grande empresária da cidade aqui também no palco. Que alegria, gente. Eu estou com o bispo, estou com a... Estou com o médico, com o dentista, cirurgião. Estou com uma empresária, uma grande empresária da cidade, minha amiga Solange, nos patrocina também, uma Brisa. Meu Deus, que belo. A Hidráulica São Francisco, dona Zelma e o Clay. Obrigado, dona Zelma, sempre nos recebendo e colaborando com o Show da Família, desde o início. Doutora Mara Antonielli. Antonioli, me corrigiram aqui, Antonioli, eu dizia Antonielli. Doutora Mara Antonioli, obrigado, doutora Mara, sempre seu apoio, seu carinho. O Itamar, o Barrinha, lá do Cantinho dos Bebês. Meu irmão Floriano, olha aí, meu irmão Floriano, Casa dos Filtros de Balsa, por acaso está aqui presente. Vem cá, deixa eu dar um abraço aqui, apareça aqui no vídeo para o povo ver. Veio aqui desde cedo, suado comigo, colaborando comigo, representando a família, meu irmão Floriano. Obrigado, gente. É um grande irmão. E me patrocinou esse ano, Casa dos Filtros de Balsas, onde ele mora. Meu amado Zezinho, mais velho que eu. Não vou dizer a idade, mas é mais velho que eu. Quero agradecer também o Júnior Teixeira, meu grande amigo Júnior Teixeira. O Edmar, da Fórmula Contabilidade. O Maia, da Exótica Maia, com a Marinalva, minha amiga Marinalva, gerente. O Maia nos patrocina. Esse óculos, olha só. Esse ano, olha que belo óculos. Da Exótica Maia. Obrigado, Maia. Paulinho, meu amigo Paulinho, da Livraria de Fátima. Meu irmão, meu amigo. Obrigado, Paulinho. E a Fundação Cultural. A Fundação Cultural está nos dando esse som. Obrigado, Fundação Cultural, por esse belo trabalho que vocês sempre fazem aqui. Toda vez que o Show da Família procura vocês, não mede esforço e colabora. Obrigado a vocês. Quero dizer a vocês que o Senhor conhece cada coração de vocês. Quero dedicar essa canção a vocês, meus colaboradores. Muito obrigado. Cantem conosco, meus colaboradores. Obrigado, meu amigo, meu irmão na fé, meu colaborador. Não é só a mim que você faz o bem, você o faz a você também, e é o Evangelho do Senhor. Obrigado, meu amigo, meu irmão na fé, meu colaborador. Toda essa nossa intenção é alcançar a salvação em Jesus Cristo Salvador. Ei! Se você faz o bem, Deus lhe faz também. O coração do homem Deus conhece. Se você faz o bem, Deus lhe faz também. Sua vida Deus protege.
E tudo que você pedir, Deus lhe dará. Seu coração manso e humilde, Deus salvará. E tudo que você pedir, Deus lhe dará. O pão que você compartilha, Deus multiplicará. Obrigado, meu amigo, meu irmão na fé, meu colaborador. Toda essa nossa intenção é alcançar a salvação em Jesus Cristo Salvador. Ei! Se você faz o bem, Deus lhe faz também. O coração do homem, Deus conhece. Se você faz o bem, Deus lhe faz também. Sua vida, Deus protege. Tudo que você pedir, Deus lhe dará. Seu coração manso e humilde, Deus salvará. E tudo que você pedir, Deus lhe dará. O pão que você compartilha, Deus multiplicará. Obrigado, meus colaboradores, todos vocês. Eu não poderia passar este momento, esta live, de agradecer esse meu povo tão querido que está aqui comigo. Porque só eu sei como é difícil juntar uma turma dessa. Nós fizemos, eu preciso registrar isso, nós fizemos apenas um ensaio a semana passada. E estamos fazendo esse som aqui com vocês. Não é fácil juntar. E eu tenho a alegria de agradecer ao Dr. André, ao Taylor, Maestro Joãozinho, Maestro Anderson, Rosa, Cida, Solange, Rosa e Cida, Diego e Robert. Não é fácil passar uma vez o som e estar aqui com vocês. Mas para o Senhor, damos o melhor. Quero aplaudir, quero pedir aplausos a vocês, para a banda. Quero convidar agora o ministério que eu passei a admirá-lo. Passei a... Porque eles estão sempre nas atividades da igreja. Eles estão sempre dispostos a servir. É um ministério que está em todas as atividades da igreja. Chamado Atos 2. Quero deixar registrado aqui que o segundo cantor, o outro cantor da banda, do ministério, infelizmente, está doente. Vamos celebrar e pedir a Deus que o Senhor dê a saúde do meu amigo na fé, o Cícero, que me ligou agora há pouco. Oh, meu irmão Mariano. Tá com esse, né? Aqui tá, na região está tendo esse nova... uma virose, está pegando muita gente. E ele está nos assistindo nesse momento. Meu irmão Cícero, está celebrando conosco. Você é um grande cristão. O Senhor conhece seu coração. Mas quero convidar aqui um dos cantores que eu aprendi a admirar, chamado Nilson. Banda Atos 2. Eu sei que não é fácil receber esta missão sem o seu parceiro. Mas faça o melhor para o Senhor. Banda Atos 2. Louvado seja Deus. Bora lá, missão. Você que está conosco em casa e também aqui com a gente agora, erga seus braços para os céus e vamos clamar o Espírito Santo, louvando e cantando a Deus. Vamos lá.
lado assim, ó. Tchá, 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 tchá. E são lá dos dois. Canta assim com a gente, ó. Vem vento do Espírito, sopra sobre a igreja. Vem vento do Espírito, e enche este lugar. Vem vento do Espírito, sopra sobre a igreja. Vem vento do Espírito, e enche este lugar. Sobre a terra seca faz chover, Senhor. Sobre o vale dos ossos levanta um exército. Sobre a terra seca faz chover, Senhor. Sobre o vale de ossos levanta um exército. Sustenta o fogo, sustenta o fogo. São povo de Deus! Tchá, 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 tchá. Oi. Você que está interagindo com a gente, ó, bem forte no poder do Senhor. Sobre a terra seca vai chover, Senhor. Sobre o vale de ossos levanta um exército. Sobre a terra seca faz chover, Senhor. Sobre o vale de ossos levanta um exército. Sustenta o fogo, sustenta o fogo. E a vitória é nossa, e a vitória é nossa. Sustenta o fogo, sustenta o fogo. Santos 2, tá? Nós temos redes sociais, segue a gente lá, compartilhe nossos vídeos, tá bom? Dá um like nas nossas músicas, Missão Santos 2 oficial, YouTube, Facebook e Instagram. E não pode parar, Márcio Mariano, vamos lá! Assim, ó, essa música é nossa, viu? Tchá, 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 tchá! Gilmar, parou a pé, mas parar! Diógenes, lá em Goiânia! Padre Sério, Adão Figueiredo, curtindo a gente. Padre Rômulo, meu padre, Padre Dário. Assim com a gente, ó. Vem louvar, vem louvar, vem louvar ao Senhor. Canta assim, vai. Vem louvar,
louvar, vem louvar, vem louvar ao Senhor. Hoje é dia de celebração, é dia de festa e louvor. Povo unido, braços erguidos, juntos louvando ao Senhor. Hoje é dia de celebração, é dia de festa e louvor. Povo unido, braços erguidos, juntos louvando ao Senhor. Uma chuva de bênção será derramada neste lugar. Vossos jovens anciãos vão profetizar. Uma chuva de bênção será derramada neste lugar. Vossos jovens e anciãos vão profetizar. Derrama, Senhor. Derrama uma chuva de bênçãos aqui. Derrama, Senhor. Derrama, pedimos a ti. Derrama, Senhor. Derrama uma chuva de bênçãos aqui. Derrama, Senhor. Derrama, pedimos a ti, missão. Chuva de bênção será derramada neste lugar. Vossos jovens e anciãos vão profetizar. Uma chuva de bênção será derramada neste lugar. E você também, os jovens e anciãos do Senhor irão profetizar. Canta com a missão assim, ó. Vai, tchau, tchau. Derrama, Senhor. Derrama uma chuva de bênçãos aqui. Derrama, Senhor. Derrama, pedimos a ti. Derrama, Senhor. Derrama uma chuva de bênçãos aqui. Derrama, Senhor. Derrama, pedimos a ti. Oh, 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 oh. Vai, vai, vai. Você de casa. Oh, glória a Deus, a finalizar, vai. Deus me abençoe. Obrigado. Tamo junto. Segue lá a gente no Instagram, Facebook e no YouTube. Missão Atos 2. Tem mais um hino, Marcos? Hein? Oh, glória a Deus, gente. Obrigado, viu, gente? Gente, olha só. Segue a gente no YouTube, tá? Se inscreve no canal, dá um like na música. Compartilha Missão Atos 2 oficial, tá bom? Segue no Instagram também, Facebook. Vamos louvar a Deus, pessoal de aí, Paruapebas do Pará, Marabá também, nossos irmãos, Tony Anjo, som de santidade, valeu! Vai, senhor, vai! Louvado seja Deus! Gente, ó. Senhor, quero te louvar, quero te adorar, quero bendizer e exaltar o Senhor. Quero te louvar, quero te adorar, quero bendizer e exaltá-lo. Te louvar com minhas mãos, te louvar com os meus pés, te louvar com minha voz, com meu coração. Te louvar com minhas mãos, te louvar com os meus pés, te louvar com minha voz e com meu coração. Oh, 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 oh. Vai, cadê o rio desse, ó? Oh, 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 oh. Senhor, eu quero te louvar. Senhor,
quero te louvar, quero te adorar, quero bendizer e exaltá-lo, Senhor. Quero te louvar, quero te adorar, quero bendizer e exaltá-lo. Te louvar mexendo o corpo de um lado para o outro, te louvar erguendo as mãos, tirando os pés do chão. Te louvar mexendo o corpo de um lado para o outro, te louvar erguendo as mãos, tirando o pé do chão. Vai, ó. Oh, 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 oh. Chega o som dos dois, galera. Oh, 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 oh. Na guitarra do amigo Taylor. Segue a gente lá no Instagram, Facebook, tá bom? YouTube, o som dos dois. Baixinho. Eu quero a honra dessa galera aqui que canta muito, que eu tava ouvindo lá de baixo, cantar comigo, tá bom? Me ajuda, eu vi vocês, tá bom? Vamos fazer só certo? Vai, não para não, missão, não para não, isso. Vamos lá? 2, 3, vai, bem forte, bonito, assim, ó. Isso. Ó, vocal, caramba, glória a Deus, vamos lá. Vai, vocal, puxa, vai. Opa! Olha esse vocal, que honra, cara! Louvado seja Deus! Glória a Deus por isso. Louvado seja, obrigado pela honra, viu, galera? Vocês são demais, ó. Deus abençoe você que está em casa, que está com Deus aqui. Louvado seja Deus. Valeu, Nilson. Obrigado. Você sentiu a pegada aí da missão Atos? A galera toca muito. É música católica com qualidade, viu? Muito bom. Olha, Gilmar Promessa, você lembra, Robert? Gilmar está ligado lá em Paraopebas ou Marabá? Marabá, né? Obrigado, Gilmar. Obrigado, meu irmão. Eric Vanilson também, Evaldo Pereira. Obrigado aí o pessoal que está ligado com a gente. Wesley Marques, José Inácio. Luziânia Araújo, também aí na live. Genival Almeida, Luzinete Costa de Souza, pessoal de Açailândia. Deus abençoe. Obrigado aí por estar participando conosco. Você já colaborou? Ainda não? Olha só. 99-9151-1718. Você colabora aí via WhatsApp, tá bom? E a gente agradece também o pessoal da Auto Giro 1000 Volts, Ótica Monteiro, Motor Diesel, Uromais, Reslumbre, Vidrolar, Ponto Elétrico. Todos os nossos colaboradores, para que a gente pudesse hoje estar juntos louvando e bendizendo o nome do nosso Deus nessa live maravilhosa aqui no pátio da Igreja Santa Teresa. Pessoal do SEBRAC, Casa das Napas, Suprema, Brisa Brindes, Hidráulica São Francisco, Laboratório Antonioli, Cantinho do Bebê, Casa dos Filtros, Prefeitura de Imperatriz, através da Fundação Cultural, Livraria de Fátima, Ótica Maia, Fórmula e Teixeira Magazine. Obrigado a todos os nossos colaboradores. Ao pessoal que está aqui conosco, né? Obrigado pela presença. E a gente tem mais som. Vamos lá, Marcos. Obrigado, muito obrigado. Vocês que estão colaborando. Estamos recebendo notícia que está todo mundo ligado. Tem muita gente colaborando aqui conosco. Muito obrigado. Deus seja louvado. Muito obrigado por você estar nos ajudando nesse momento. Você, onde estiver, qualquer parte do mundo, você também pode nos assistir, pode ver o que o Marcos Mariano está fazendo pelo seu canal, Marcos Mariano, cantor católico. Você entra lá e dá uma olhadinha para ver o nosso ministério. O anjo do Senhor apareceu a ela e disse, a representatividade dela aqui através de uma imagem, mas o anjo aparece àquela jovem e diz, ave cheia de graça, o Senhor é contigo.
Maria, tu conceberás e darás à luz um filho, e lhe porás o nome de Jesus. Mas ela diz: não conheço homem algum. E o anjo continua dizendo: o Espírito Santo descerá sobre ti, e a força do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso, o ente santo que nascer de ti será chamado Filho de Deus. E ela, toda cheia, imaculada, diz ao anjo: oh, que diálogo lindo! Faça-se em mim segundo a tua palavra. Minha alma glorifica o Senhor, meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, porque olhou para a sua pobre serva. Desde agora, todas as gerações me proclamarão bem-aventurada, porque o Senhor fez grande coisa, grande maravilha para aqueles que o temem. Para aqueles que o temem. Creio verdadeiramente que ela foi preparada pelo Pai para receber o Deus que se fez carne, o ventre santo de Maria. Aquele sangue derramado na cruz, do qual nossos pecados são perdoados, também o sangue humano de Maria. Eu vejo como esse sacramento deixado por Jesus em sua igreja, quando ele lá no alto da cruz vê todos os apóstolos saíram, estavam na carne, mas um ficou, para que contemplasse isso que hoje nós celebramos. Pois ele olha para aquele discípulo, o mais jovem ali, sofrido do pé da cruz, e em prantos sua mãe. E ele olha para a mãe e diz: olha aí teu filho, dizendo ao João, apóstolo mais jovem que seguia. Depois diz a João: olha aí tua mãe. E as escrituras diz que depois daquela palavra, aquele apóstolo levou ela para casa. A igreja nos ensina que eles cuidaram dela, receberam isso como mãe. Por isso, o coração que compreende esse sacramento, contemplem conosco nesta canção. Eu particularmente acho que foi a melhor canção que eu já fiz. Maria, mãe. Maria mãe, tu és a conselheira dos meus passos, em ti eu confio meu cansaço, tu és a intercessora do meu ser. Maria mãe, tu és o meu refúgio, meu socorro, contigo aprendi a ser mais forte e construir a imagem do meu eu. Maria mãe, tu tens em tuas mãos todas as virtudes, pois entregaste a tua juventude. Por amor és a nossa mãe, Maria mãe. E eu, de todas as palavras que disponho, a mais bela frase que te componho é essa que agora vou dizer. Oh! Mãe de Jesus e nossa mãe, Mãe de Jesus e nossa mãe, rogai por todos nós teus filhos, Mãe do amor. Mãe de Jesus e nossa mãe, Mãe de Jesus e nossa mãe, intercedei por todos nós ao Cristo Salvador. Oh mãe, cubra-nos com teu manto de amor, todos nós, teus filhos,
pecadores. Maria Mãe, bendita entre todas as mulheres, tu és para o mundo uma seta que leva à fonte do amor. Maria Mãe, em ti eu vejo muito o que há em mim, confio meu socorro a ti, tu levas a Jesus nosso Senhor. Maria Mãe, tu tens em tuas mãos todas as virtudes, pois entregaste a tua juventude, por amor és a nossa mãe, Maria Mãe. E eu, de todas as palavras que disponho, a mais bela frase que te componho é essa que agora vou dizer. Ei! Mãe de Jesus e nossa mãe, Mãe de Jesus e nossa mãe, rogai por todos nós teus filhos, Mãe do amor. Mãe de Jesus e nossa mãe, Mãe de Jesus e nossa mãe, intercedei por todos nós ao Filho Salvador. Mãe de Jesus e nossa mãe, Mãe de Jesus e nossa mãe, rogai por todos nós teus filhos, Mãe do amor. Mãe de Jesus e nossa mãe, Mãe de Jesus e nossa mãe, intercedei por todos nós ao Cristo Salvador. Intercedei por todos nós ao Cristo Salvador, a Jesus nosso Senhor. Vamos aplaudir nossa mãe. Deus seja louvado. Amém. Queria, meu doutor André me comunicou agora que está com problema na garganta, mas Jesus amado, uma das belas vozes, doutor André, está nos nossos cartazes, convidado meu especial. Doutor André, vai conseguir, doutor? Diz que a voz está meio... Pronto, grande músico, grande cantor. Doutor André já gravou com grandes cantores da nossa música. Já tem um clipe dele rolando aí com Deuvison Silva. Doutor André está no patamar meio, né? Elevado, elevado. Doutor André, mais elevado. Flamenguista? Ah, gente, flamenguista. Falaram assim, Flamengo, deixa eu mandar um abraço assim. Me botaram num grupo aqui muito especial, um grupo dos flamenguistas, olha. Mas a gente tem que abraçar os vascaínos, queremos abraçar os corintianos, os são paulinos, é toda uma nação. Palmeirenses está, né? Mas o Flamengo é meu mengão, jogador. Grande abraço aos meus flamenguistas. Ao Caio. O Caio me prometeu 10 cestas. E o Caio está juntando entre os flamenguistas, cesta básica. Caio, parabéns. Cara, vai daqui para... Foi lá assistir, nós perder lá... No... Foi no Uruguai, foi? Levamos uma lapada do Palmeiras. E o Caio estava lá com uma 30 cara de Imperatriz. Mas... Obrigado a todos vocês que colaboram nesse momento e rezam conosco. Com vocês, doutor André. Vamos deixar os títulos, né? Na verdade, eu quero agradecer essa noite ao Marcos Mariano e agradecer também a toda a família católica, né? Você que nos assiste, você que está aí do outro lado na internet. E dizer para você que a nossa família é assim, né? A nossa família católica é assim. Na verdade, o nosso grande desejo hoje é manifestar a família de Nazaré no meio, na sua casa, na sua família. E eu queria nessa canção, na verdade, levar a mãe, né? Na verdade, talvez eu não estou aqui porque eu cante bem, eu sou o melhor. Não é por isso. Na verdade, Maria, quando vem ao mundo, ela vem nos dar e trazer uma grande lição.
quando ela na verdade se coloca à mercê de Deus e se dispõe a trazer a salvação ao mundo, ela na verdade, ela despoja de si. E é o que hoje eu queria pedir a você, que nesse Natal que está chegando aí, que nós possamos de fato hoje permitir com que o Cristo nasça no nosso coração, que Jesus possa nascer na manjedoura no nosso coração. Para que Jesus possa nascer em nós, nós precisamos estar como uma manjedoura, pobres, necessitados. Muitos de nós às vezes queremos tantas coisas, mas nós não podemos esquecer que o Cristo nasceu numa manjedoura, e o nosso coração precisa estar assim, apto a receber o Filho de Deus. Que essa música ela possa chegar no seu coração, no seu lar, na sua família. Eu quero oferecer essa música também com muito carinho ao Gilmar Teixeira, né, que cedeu essa música para que a gente pudesse gravá-la, né? E também um grande abraço também ao Davidson Silva, que permitiu gravar essa canção com ele. Eu queria também nessa música dizer a você que é mãe, a você que é família católica, e você também que preza pelo Cristo, permita o Cristo nascer no seu lar. Para isso, o nosso coração precisa ser uma manjedoura. Então, canta comigo essa canção. Preferida que dispôs a própria vida, guardavas tudo no coração e vivia a promessa da salvação. Ensina-me a viver assim, uma vida sem fim, num eterno doar-se a Deus. Faz-me viver assim, uma vida sem fim, eterno doar-se a Deus. Uma vida sem fim, amar a Deus, Maria, comigo, vai. Coração de mãe, viveu por mim e no passado também amou. Coração de mãe. Em dizer sim, a simplicidade de uma flor tu te entregaste, sendo a serva preferida e dispôs a própria vida. Guardava
levas tudo no coração e vivi a promessa da salvação. Ensina-me a viver assim, uma vida sem fim, num eterno doar. Se a Deus faz-me viver assim, uma vida sem fim, num eterno estás a me guardar. Em teus olhos vou acreditar que Deus te quis assim entregar seu amor. Entregar sua amor. Maria. Ave Maria, cheia de graça. Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém, André. Valeu, grande André. Agradecendo a todo mundo que tem colaborado, você ainda pode ajudar através do 99-91-51-17-18. Agradecendo o Alto Giro 1000 volts, motor diesel, a todos os colaboradores de mais essa edição do Show da Família Católica, Uro Mais, a Reslumbre, Vidrolar, Ponto Elétrico, Sebrac, Casa das Napas, Suprema, Brisa Brindes Hidráulica, São Francisco Laboratório Antonioli, Cantinho do Bebê, Casa dos Filtros, Magazine Teixeira, Fórmula Ótica Maia, Livraria Nossa Senhora de Fátima, Prefeitura de Imperatriz, através da Fundação Cultural e também da Ótica Monteiro, que tem colaborado conosco. O Salmo 100 nos diz assim: celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra, servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele, não nós, que nos fez o seu povo, sua ovelha e ovelha do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus átrios com hinos. Louvai e bendizei o seu nome, porque o Senhor é bom e eterna. A sua misericórdia e a sua verdade se estende de geração em geração. E é isso que a Igreja Católica Apostólica Romana, há mais de 2000 anos, prega no mundo inteiro. O Senhor é bom e a sua misericórdia se estende de geração em geração. Como é noite de alegria, como é noite de louvor. Vamos continuar, Nilson? Seja bem-vindo. Vamos lá. Eu estava falando com o Pedro antes do,
de começar a live, que essa canção minha que eu compus foi num momento muito difícil da minha vida e que o Senhor me revelou na sua palavra que o sofrimento vem durante a noite toda, o choro vem durante toda a noite, mas a alegria vem ao amanhecer. Então, se você está sofrendo alguma coisa, algum tipo de problema, alguma dificuldade, irmão, persevere, porque eu sou uma obra viva do que Deus fez na minha vida. Ele me restaurou, me colocou onde eu estou hoje, pela graça de Deus, servindo e adorando a Ele. Deus de promessas. Tu és fiel, nunca falha em minha vida, Senhor. Faz em mim tua vontade, sempre irei te amar. Tu és fiel, nunca falha em minha vida, Senhor. Faz em mim tua vontade, sempre irei te amar. Mesmo na dor, sei que amanhã alegria logo vem. Meus ouvidos ouviram falar de ti, mas agora os meus olhos te Deus de promessas, de amor, ao teu lado nada irá me faltar, minha vitória chegou. Quero a ti, Senhor, minha vida ofertar. Deus de promessas, de amor, ao teu lado nada irá me faltar, minha vitória chegou. Quero a ti, Senhor, minha vida.
glorificado seja o seu nome. Você que está em casa, ele é o Deus de promessa, irmão. Ele cumpre a sua promessa. Valeu, Nilson, obrigado, obrigado de coração. Missão Atos 2, pessoal da paróquia de Santa Cruz, muito obrigado, que Deus abençoe. Obrigado a todos os músicos antecipadamente, né? Pessoal do Beck lá, muito obrigado, que Deus abençoe. E é isso, gente, essa noite maravilhosa em que nós estivemos aqui para celebrar, agradecer, também pedir para poder entregar aqueles que tanto precisam. Nós agradecemos a cada um, aqueles que estiveram aqui conosco, tá bom? A esse espaço que foi cedido com muito amor, e que Deus continue nos abençoando, nos iluminando, e que o Espírito Santo continue revelando em nós as características de Cristo. Cuidar daqueles que mais precisam é missão de cada um. Amém? Você que está aí ligado ainda na live, ajude. Amanhã, passe na porta da Catedral de Fátima, tá bom? Vai ter o drive-thru, você vai receber a bênção do nosso bispo. Também deixar a sua ajuda lá, para que a Catedral também possa aí ajudar outras famílias que estão precisando nesse final de ano. E para a gente encerrar essa noite, vamos chamar ele, que é o idealizador, né? Aquele que desde o início vem lutando, vem trabalhando incansavelmente para realizar esse evento. Para encerrar essa noite com um coração cheio de gratidão, nós convidamos Marcos Mariano. Quero te agradecer, voz da igreja, meu amado Pedro, muito obrigado por tua presença. Quero agradecer também ao Flávio, aí nas técnicas, o William, né? William é quase nada. Obrigado a vocês por essa transmissão tão maravilhosa. Obrigado, William, e obrigado, Flávio. Quero agradecer ao Padre Edmar por nos receber aqui na Igreja Santa Teresa d'Ávila. Obrigado, Padre Edmar. Obrigado, Padre Genésio. Padre Edmar, desde o início, trabalhou incansavelmente, nos ajudou, colaborou. Padre Edmar é um zeloso da igreja. Muito obrigado. Eu estou lançando esse disco. Esse é o quarto CD. Estou aqui. A música de trabalho é exatamente Preciso Melhorar. Não deu tempo da gente passar, mas é uma bela música, uma bela canção que eu compus. Não dá. Não passamos. Mas essa música fiz uma versão, uma adaptação para o Evangelho da música do Roberto, também está nesse CD. É com ela que a gente encerra, dizendo: Cristo, eu te amo, muito obrigado, Senhor, por minha vida, por ter me escolhido para esse ministério. Oro a Deus para que vidas encontrem a paz e o grande amor de Deus através das minhas canções e de todo o meu ser. Jesus, eu te amo. Obrigado a você que ficou conosco até agora. Obrigado pela colaboração. Quanto tempo longe do Senhor eu andei sem lhe buscar. Nada no mundo vai me impedir, meu Jesus, de te encontrar. Quantas coisas desse mundo tentam me ganhar. Muitas vezes elas eu quero, mas logo me desespero. Sem Jesus não posso ficar. Eu te amo, eu te amo, eu te amo, meu Jesus. Sei que muitas vezes eu nem na igreja quis entrar, mas agora eu me encontrei e com Jesus vou caminhar.
Para mim não adianta mais as coisas do mundo sem ter Deus. Muitas vezes elas eu quero, mas logo me desespero. Sem Jesus não posso ficar. Eu te amo. No dia em que eu fico sem rezar, eu vou te contar o quanto é ruim. Distante de Cristo, eu não vou mais ficar. Eu te amo. Eu te amo. Eu te amo, meu Jesus. Eu te amo, Cristo. Eu te amo, meu Jesus. A banda! Oh. Obrigado, minha irmã primeira, Maria da Luz. Mora em Palmas, que está aqui presente. Minha irmã Maria da Luz, que também nos conduz. Muito obrigado, minha irmã. Eternamente. Muito obrigado por ficaram conosco até agora. Deus seja louvado. Muito obrigado. E a paz do Senhor reine em cada coração. Amém. Obrigado. A Igreja Católica na Diocese de Imperatriz te convida a um ato de solidariedade. Traga a sua doação na Catedral de Fátima neste sábado e receba uma bênção especial do nosso bispo Dom Wilson Basso. Sábado, drive-thru da solidariedade, das 8 às 4 da tarde, aqui em frente à Catedral de Fátima. Traga alimentos e brinquedos e nos ajude a fazer o bem. Por um Natal sem fome, neste sábado, aqui na Catedral de Fátima.